E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Gustavo e nesse vídeo aqui eu irei mostrar pra vocês uma partida que teve no nosso torneio Road Open 12, o qual foi transmitido na nossa Twitch Game Dranessa aqui. Isso aí agora fica com o vídeo, mas antes não se esqueçam, dê seu vídeo, dê seu like, comente, compartilhe todo aquele blá blá blá, não esquece de se assistir pra ajudar o canal a crescer. Não dá, cara. Cara, eu posso tentar pôr, mas... Só se alguém der W.O. Entendeu? Mas tem que ser W.O. de alguém, cara, pra te pôr lá. Por quê? Já pretende esse torneio. E bora lá. Aqui no canto superior, representando a Host e os diamantes. Aliás, ele tá prata, né? Na platina, os platinas. Nós temos o jogador Mac Neo ou Mac Mito. E aqui embaixo tem o jogador. Ele é o meu amigo aqui do clã. É o Lovatel ou Never Give Up. Tarararan. Bora ver como é que vai ser, pessoal. O Lovatel é um dos mestres, né? E o Mac Neo é um diamante, né? Bem, bora ver como é que vai ser. Pessoal, quantas são as apostas pra hoje, hein? Beleza, usava pro first. Nós temos basquete master. Deixa eu ver aqui quem nós temos aqui jogando. Sabe o sacaninha ali, Manteiga? Ô, Manteiga, quando é assim, cara, eu posso tentar por você, mas precisa... Ô, caramba. Esqueci! Não perderam nada, pelo menos. Precisa da roxa aqui em ação. Bora ver como é que vai ser esse jogaço. Trabalhadores, 12 extratores, basicamente. Mais uma incubadora e um VCE. Boa. Agora que eu vi, o Batalhão tá de terrano, hein? É, deve ser pra dar uma chance pro McNeil. É lá. Beleza. Vai começar, rapaz. Vai começar essa safadagem. Já começou. O tá passando pelo mapa. Incubadora, quartel, fábrica e central de comando. Vamos ver aqui o exterminador, como é que vai ser. Tato bomba, bastante Zergneldius. Deixa eu ver pro Kyoran entrar. Ah, tá beleza, é bom. Tá de comando, fábrica e dos marines. Dos marines. Quartel sideral. Que isso, rapaz? Ah, pensei no quartel, o jogador do Batel. Provavelmente pra caso o oponente fosse um ataque repentino com ele com muitas tropas, né? O cheese e mais depósito de suprimentos, hein? E vai tentar o ataque? É, vai tentar o ataque, jogador, hein? Do Mac Nelson. Como é que vai ser? Vai tentar um ataque bem forte com o Mac Nelson. Dois extratores, basicamente. Já saiu o Tato Bomba.
Cara, eu tô curioso, como você vai entrar? Vamos ver. Olha, ele tentou entrar no tanque e não está armado e não fez nada. Já complicou, hein? Ah, e vai pra barata. Tá certo, rapaz. O caráter de duas bases. Isso é gostoso. Vou mentir. Barata de duas bases é uma delícia de fazer enfrentar, eu não vou mentir. Como que vai ser, Cid? 1, 2, 3, 4. Isso aqui era bom também. Ah, daí eu não ia enfrentar meu amigo. Já até pego o Mesh, hein? Bem. Vamos ver como é que vai ser. Bem, o banho do Mesh que o oponente tava. Foi tomar banho. Sei lá, né? Vamos ver como é que vai ser, porque mais troca de jogador. É, McNeil estão se unindo, porém o jogador Lobata tá bem na frente, olha aí, aqui ó. Nós temos 28, 15 e 20, 20 e 20, vamos ver como é que vai ser. Olha ali o avanço, enquanto isso o tanque dele nem está armado, vai ser que aquele tanque. Ah, mas que esse mata o tanque, McNeil, não matou o tanque. E o Lobata é muito na frente, rapaz, o Lobata tá tão na frente. E se ele avançar, basicamente ele vence o jogo pra cima do McNeil, hein. E é isso que ele vai fazer, hein? Bora ver o avanço do Lovatel. E o que ele vai aprontar. Avançando aqui, avançando ali. Matou aquele suzerano. E vai avançando. Mais um. Vai matar mais um, né? Porque quer dar um super block pro oponente. Ele deu super block. E o pior, o oponente está tirando. Não consegue tirar nem tropas. Porque ele tá no super block, o jogador McNeil. Como é que vai ser? Eu vejo missão de lava, você tomou dois gases a mais. Rapaz, eu acho que vai dar mal pro McNeil. Porque o McNeil tá com pouquíssima coisa nesse estágio do jogo. E bora ver se você. Olha ali o avançante de peso que tá armado, meu amigo. O Sato Bomba foi muito eficiente fazendo só no banho de bastante seco ali. Já está armado, mas que não fazer tropas desesperadamente vai dar contra o oponente ali. E lá vai o jogador avançando, o jogador que avança ali. Rainha acabou de cair e vai avançando, matando as tropas do oponente ali. Vai fazer matar o gás aqui, vai matar o gás do oponente, não está fazendo nada. E vai direto para jugular, ou seja, para a linha principal. Vamos ver como é que vai ser agora esse jogo. Olha só, meu amigo, McNeil no ataque perturbador e poderosíssimo para cima do jogador McNeil. Olha ali, McNeil. Never get up. E GG, vitória do Lobatel. É isso aí, galera. Muito obrigado por assistir ao nosso vídeo. Se inscrevam, compartilhem, comentem. Acompanhem o nosso canal pelo Facebook. Sigam-nos no Twitter. Um abraço e tchau.